Né? Porque a mãe já gravou com você. Depois a mãe grava mais. Menina! E aí, meu povo? Então, hoje temos um vídeo especial, um vídeo diferente. Quem já me acompanha nas redes sociais, viu aí que eu postei essa belezura aqui. Vem cá dar um oi pro pessoal. Vem dar um oi pro pessoal. Viu que eu postei foto, vídeo deste neném. Este neném. Olha lá, pessoal. Dá um oi pro pessoal. Oi, pessoal. Tá preparada pra ficar famosa? Muito famosa? Tá? Para! Eita, pessoal. Oi, neném. Fidolenta. Quem me acompanha nas redes sociais viu que eu postei. Que eu já tenho postado uns vídeos dessa baranguinha aqui. E, gente, ela tem uma história muito legal. Quem segue meu perfil pessoal, quem é meu amigo, já sabe. Menina! Eita! Não sei se dá pra ver daí. Um dia, num domingo, de noite, bem tarde, eu tava chegando em casa. E quando tava quase estacionando na minha calçada, meu marido disse que viu um cachorro na esquina de casa. Não, perdido, foi a palavra que ele usou. Eu quase desci do carro enquanto o carro tava em movimento, porque eu tenho esses impulsos assim quando se trata de cachorro. E pra muita gente eu acho que eu sou a louca do cachorro, a doida que trata cachorro como gente, blá blá blá, esse papo todo e tal. E eu vou te falar uma coisa, assim, eu não vou deixar de sair pra trabalhar, por exemplo, não vou deixar de viajar por conta de cachorro, nem nada disso. Então eu não me considero a louca do cachorro. Eu me considero uma pessoa que ama muito bichos de um modo geral, mas eu tenho um apego com um cachorro muito grande, que qualquer cachorro na rua ganha minha atenção, facilmente, a não ser que seja um cachorro bem bravo. Essa criaturinha aqui, quando a gente chegou, ela tava na esquina da minha casa, tinha um monte de lixo. Ela tava atrás do monte de lixo, acuada, cheia de medo. Vem cá, fica aqui então. Só uma bolseira. Acuada, com medo, e usando um peitoral desses de passeio. Né, meu filho? Desses de passeio. E eu fui lá e tinha um cachorro, já tinha cheirado ela, assim, mas ela tava com muito medo e meio arredia, assim, tipo, de chegar perto ela dar aquela rosnadinha, assim, mostrar os dentes. E aí, ela tava lá escondidinha e aí eu pedi meu marido, oi, filho. Gente, ela ama ele. Ela ama implicar com ele, inclusive. E eu fui até lá tentando me aproximar dela, se ela me morder, e pedi meu marido pra vir buscar a ração dele pra poder atrair ela, né? E aí ela não quis comer, eu fui meio assim, mas eu cheguei assim por trás um pouquinho, fiz um carinho aqui assim. Quando eu fiz um carinho aqui assim, ela já se jogou, deitou, virou de barriga pra fazer carinho. E aí eu atraí ela pra mais pra perto de mim, consegui pegar ela no colo sem ela me morder, porque era o meu medo, né? A gente não sabe, não conhece. Eu trouxe ela pra casa e postei nas redes sociais que eu tinha encontrado uma cachorrinha perdida. Pedi pra galera compartilhar, um monte de gente compartilhou. Porque ela, por ser uma cachorrinha pequena, de porte pequeno, perna curta, ela não ia conseguir andar por muito tempo. Então a gente acreditou que ela não tinha vindo de longe. E eu postei em vários lugares e a gente não conseguiu encontrar o dono. E esperamos uma semana e ninguém apareceu. A gente começou a torcer pra ninguém aparecer, na verdade. Porque ela é muito fofinha, gente. Vocês não têm noção de como ela é um amorzinho. A gente não entendeu o porquê. Assim, a gente imaginou que alguém tinha deixado ela na rua, porque ela é uma cachorra muito boazinha, mas assim, a gente não sabe como que era ela com o dono. E talvez por ser fêmea, o dono não saiba lidar com o cachorro no cio, essas coisas assim, tenha deixado ela escapar, ou ela tenha fugido mesmo, porque ela tava com peitoral, então a gente acredita que de repente ela saiu pra passear com o dono, ou não saiu pra passear, ia sair e fugiu. Mas o que foi estranho é ninguém ter aparecido pra procurar ela. Alguém deve ter visto, alguém deve ter comentado. Dono, por favor, não apareça mais. Porque agora ela é minha filha, tá? Eu tô cuidando dela. Vem cá. Ô, garota! Vem aqui! Vem aqui! Vem aqui! Cara, ela foi na cozinha e roubou a bala. Aí, gente, a gente ficou com ela aqui e ninguém apareceu. E aí a gente, claro, levou no veterinário e tal. A veterinária falou que ela deve ter uns 2 anos. Ela é daquela raça Bassi. Então eu tô aqui apresentando vocês essa figura aqui. Gente, ela é muito fofa porque ela é muito amorzinha, ó. Ela é muito apegada. Ela parece que nasceu aqui em casa de tão apegada que ela é com a casa, com os espaços, com a gente. Tipo, ela é
estilo carentinha. E o Zig, a adaptação dela com o Zig foi incrível. O Zig é muito grande, muito monstro. Então a gente tinha um pouco de medo dele machucar ela, mas na verdade ela que bota moral nele, gente. Eu vou botar uns trechinhos de vídeo. Não, vai ficar aqui. Aí vou botar uns trechinhos de vídeo deles dois brincando, que ela implica muito com ele. Ela desse tamanho, essa figura desse tamanho aqui, é de tu mesmo que eu tô falando. Desse tamanho aqui, ela implica com ele, do tipo dele pedir arrego pra mim, dele vir pra trás de mim e se esconder. Então, gente, é incrível. Se você não tem um bichinho de estimação e tem espaço pra ter, como eu já falei no vídeo dele, quem não viu ainda, eu vou deixar o link do vídeo que eu conto sobre o Zig. É, quem tem espaço, quem tem condições de ter, tenha, cara, porque é muito gostoso. Eles estressam, eles dão trabalho, eles gastam dinheiro, mas eles são amorzinho, né? E vem aqui. Vem aqui. Olha, eu vou provar pra vocês o que ela foi fazer. Olha aqui. Olha aqui na boca. Me dá isso aqui. Olha. Olha aqui, cara. Não! Oh! Não, isso aqui não é pra você comer. Gente, eu posso com isso? Mas, gente, essa aqui é a Mel. Eu que escolhi o nome dela. E ela tá ótima. E se vocês têm uma história parecida, deixem nos comentários. Não esquece de se inscrever nas redes sociais, se inscrever aqui no canal, Facebook, Instagram, Twitter, tudo tem direito, tá? Lá tem foto, tem vídeo dela e do meu outro filhote que tá ali fora. Em breve teremos novos vídeos com a Mel e com o Zig, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Manda beijo.